Olá, YouTube, Victor aqui e hoje a gente vai revisitar um clássico, o clássico dos clássicos, de todos os clássicos possíveis, esse aqui é o clássico de verdade. Angra! Anjos Cry, meu irmão, como diria o grande Crack Neto. Anjos Cry, meu irmão. A gente vai especificamente ouvir a música Carry On. Eu tive essa ideia porque fiz react das músicas do novo trabalho do Edu Falaschi e pensei, por que não desmembrar, destrinchar, falar alguns detalhes sobre harmonia, rítmica, melodias e produção musical com os outros trabalhos do Angra, do universo do power metal brasileiro, e eu acredito que pelos comentários muita gente tem interesse em saber mais coisinhas, mais segredos escondidos em cada faixa, e é bem legal observar a música e também analisá-la com esse método, né? A gente tá ouvindo, eu falo para vocês o que tem que ser captado naquele momento e ao final do vídeo falarei as coisas mais importantes, pelo menos as que mais me chamam a atenção quando eu ouço um trabalho como esse, que é a primeira música que o Angra lançou ao mundo, a música que fez eles ganharem disco de ouro no Japão, a música que introduziu esses rapazes novos naquela época, naquele ano de 93, ao mundo inteiro, ao cenário internacional da música, com um gênero bem definido, power metal. Com certeza vocês já devem saber que o álbum foi gravado na Alemanha, no estúdio do Kai Hansen. E, cara, power metal bruto aqui. E eu falarei de alguns detalhes importantes. Vamos ouvir juntos e eu falarei algumas coisinhas aqui. Bora lá. A orquestração sempre presente. Bateria do Alex Holsworth. Tapping arpejado. Menor harmônica. A segunda guitarra entrando na metade. Aqui ele tá fazendo um acorde diminuto inteiro, subindo de terças menores. Entra o André. Volta pra intro. Ele deixa a nota ali que pede a resolução, mas ele volta pra intro. Agora a orquestração tá mais presente na melodia de antes. Essa melodia é importante. Porra. Lindo essa melodia, cara. Martinon. Essa cadência do refrão. Volta. Solo do Kiko, bastante uso de pentatônica, Blue Note, dois arpejos aí pra fazer essa mudança de acordes e manter o padrão. Foi até o Lá, tá meio tom abaixo na Lá bemol.
Essa passagem instrumental, cara. É como ela muda de tom radicalmente, brutalmente. Faz parte da mensagem. Ela vai subir de tom agora de novo. E finaliza no lá de novo, no lá bemol no caso. E ela dá a entender que vai pro lá bemol. Agora o momento mais importante da música. Observe como o André tá cantando agora, no tom da música. Agora observe como ele vai cantar quando sobe o tom. E finalizou sem concluir a harmonia. Eu não quero saber de anúncio da TIM e de mais ninguém, cara. Com Jesus Christ, tá aqui, ó. Wikipédia, claro, tinha que pesquisar os nomes para não errar aqui, como eu errei no vídeo lá do Edu Falaschi. Uma questão importante, pessoal. Eu quero fechar esse negócio da TIM. Bom, não, é, não importa. Deixa o YouTube ali parado. Vamos fingir que não teve anúncio ali no vídeo da Carry On. Esse final da Carry On é muito importante, porque o André, quando ele modula pra cima... Geralmente, se você vai modular pra cima, você tem que ficar muito mais apegado com a técnica. Você está fazendo... Você está indo pro seu limite vocal. Você estava cantando alto, você está indo pro seu limite. O que você espera? Que você foque na técnica pra não errar, certo? Que você cante as notas da maneira mais tranquila, para que você não tenha nenhum problema nas cordas, etc. O André, quando modula, coloca todas as técnicas de vocal mais avançadas no momento mais difícil possível. Ele coloca, ele rasga mais a voz nas palavras que ele canta. Ele joga mais pra cima a melodia. Ele decora a melodia, que já era uma melodia alta, quando ele modula pra cima. Quando ele tá cantando mais agudo, que ele deixa o negócio mais ferrado do que já era. Se ele fizesse aquilo antes e na modulação cantasse mais quadradinho, seria o mais ideal, se você quiser preservar a voz, ou se você quiser pelo menos manter a música quadrada, mas essa não era a proposta da banda. O André estava cantando essa mensagem com a alma dele, a letra. O que ele está falando aí nessa música é expressado de verdade. Poucos vocalistas conseguem de fato expressar aquilo que eles estão cantando. Às vezes eles só cantam as notas, eles estão falando as palavras e não importa o sentido por trás das palavras. O trabalho deles é cantar. O André ali não estava passando a mensagem de seguir em frente e deixar as coisas do passado no passado e seguir em frente de fato e enfrentar mesmo. Essa música começa com uma marcha, né? A música está em meio tom abaixo, né? Essa marcha tem uma alternada de nota. Vocês já devem ter tentado aprender essa introdução aí. Todo mundo já deve saber como que toca mais ou menos isso aí. E ela começa com essa vibe de realmente é pra ir em frente, pra enfrentar os demônios, porque o mundo vai apresentar esse tipo de situação e você tem que ir em frente independente disso. E essa mensagem positiva é apresentada de maneira mais... Qual é a palavra certa pra isso? Não sei. Eu sei que é de uma maneira muito eficiente, eu sei que é de uma maneira muito linda e bela e condizente com a mensagem. A música é condizente com a mensagem. A música, estruturalmente, ela tem muitos movimentos padrões de mudança de acorde, com exceção dos versos, mas o refrão, por exemplo, ele é muito, mas muito semelhante com a Canon in D, do Pat Bell, uma música clássica que vocês já devem ter ouvido, né? E é um movimento de acorde que vai e vem, só que a única diferença é que na Canon in D existe um movimento plagal, né, do 4 pro 1, depois do 4 pro 5. E aqui ela não faz esse movimento na Carry On, vai do 4 direto pro 5 e depois volta pro 1.
que é o movimento da cadência perfeita, é mais certinho. Mas os outros acordes são os mesmos da cadência, né? Eu não vou saber se falar agora. É 1, 5, aí eu acho que vai pro 6, volta pro 3, aí depois vai pro 4, vai pro 1, aí vai pro 4, aí vai pro 5 e volta pro 1. Aqui vai nesse final que muda. 4, 5, volta pro 1. Essa é a cadência que a gente tem no refrão da música. É uma cadência muito eficiente para você colocar várias melodias, né? Porque elas dançam com os acordes. São muitos acordes, então você pode definir certas notas em certos momentos, deixar notas protagonistas em certos momentos e tirar esse protagonismo em outros momentos. E essa música faz isso o tempo todo, não só no refrão. É, existem momentos de diferentes escalas sendo utilizadas. A melodia que eu acho mais importante da música, ela é jogada na introdução, né? Que essa aqui eu vou tocar para vocês. Quando você ouve essa nota, a alusão que fica pra mim, é claro que é muito rápido, mas é uma alusão que quer ir para lá. Seria uma sétima maior aqui. Uma sétima maior de lá maior. Claro que a gente tá meio tom abaixo, lá bemol maior. O que acontece com isso? O que isso quer acontecer? Essa música tá em lá menor, na verdade. A maior parte do tempo ela tá repousando em lá, mas com um background do campo harmônico de dó maior, dó bemol maior ou lá bemol maior. Coloquem sempre o bemol quando eu falar lá, tá? Eu vou falar o nome inteiro, porque você vai estar tocando meio tom abaixo e você vai ver essas notas com esses nomes. Lá é a quinta casa aqui. O lá. Só que ela é lá bemol, porque tá meio tom abaixo. A afinação que eles escolheram, uma afinação para dar um pouco mais de peso. E ter outras possibilidades de se olhar o instrumento e de se aproveitar e de se degustar a música. Essa música, ela dá essa vontade de ir pro lá maior e não vai pro lá maior, cara. E no final ainda, o que acontece? No final da intro, pra dar uma tensão maior ainda, pra que o vocal possa entrar já resolvendo as coisas, né? Que vem com o power chord de lá, que é a primeira nota. Ele joga um trecho ali em lá menor harmônico, cara. Lá menor harmônico é uma escala utilizada pra dar uma identidade árabe pras músicas. É uma escala utilizada pra dar uma identidade cultural, mas que também é muito utilizada no metal mais pesado, né? O Yngwie Malmsteen. Começava a usar isso o tempo todo, a harmônica, a escala dele. Você ouve a escala menor harmônica, você pensa no Malmsteen, você pensa em músicas de trilha sonora, você pensa em coisas mais densas, né? Uma escala bem densa, com vários modos muito utilizados, frígio maior, locrio, super locrio, né? Um monte de escala que parte da modos, né? Que partem da escala menor harmônica. Nesse caso aqui ela está sendo usada na forma original, porque ele repousa em lá menor harmônica, pousando em lá. Eu vou tocar a frase aqui. Para vocês observarem o som que é nesse contexto dessa música. Ele quer ir pro lá, mas ele não vai pro lá, ele vai pro lá menor harmônico, ele quer ir pro lá maior. É algo nesse sentido. Perceber um som. Eu vou tocar aqui de maneira mais. É porque a música é rápida, né? Quando a música é rápida, quando é power metal, esses elementos, cara, vou deixar cair a palheta como sempre. Dentro do power metal, como eu ia falando, a guitarra tá fazendo barulho aqui. Dentro do power metal, as músicas são rápidas, mas não quer dizer que você não compreenda o efeito que elas passam. São passagens rápidas, mas elas causam um efeito em você. E é interessante quando você apreende, quando você ouve a música muitas vezes, esse efeito passa a fazer mais sentido, porque você já sabe o que vai acontecer. Então você tem um tempo maior para preparar sua mente para esse efeito. Ela quer ir pro lá maior, mas ela vai pro lá menor harmônico, que é o oposto, né? Menor harmônico, é mais das trevas. É mais pesado, é uma tensão. Eu considero uma grande tensão nessa música. E depois volta lá pro power chord de lá e a música fica mais pra cima. Quando o André começa a cantar, a música vai sempre indo pra cima até chegar ao clímax do que é o refrão, que é uma cadência muito, mas muito pertencente ao campo harmônico maior. E aí você tá completamente longe, far away da menor harmônica. Além de ele ter jogado a menor harmônica, o Mariucci faz um tapping no baixo, subindo terças menores, né? Né?
Aí começa o lá, quer dizer, é a tensão absoluta. Esse acorde de minuto inteiro é um acorde muito, mas muito tenso, que leva até a resolução, que leva até o lá de maneira graciosa. E a música, ela tem esse caráter, né? Ela tem a coisa muito tensa, muito pegada, e tem a coisa muito angelical, que eu acho que é o que o álbum quer transmitir mesmo, Angels Cry, né? Tem a parte do choro, que é a parte negativa, e os anjos, que é aquela coisa, aquela áurea energética, positiva, e de vitória, e de vencer, e não sei o quê. E várias palavras positivas que você pode utilizar para descrever a música, para descrever o álbum de maneira geral. O álbum sempre vai transitar entre essas tensões, entre esses momentos que parecem que são desesperadores, parece que você não tem como sair deles. Na verdade, eles estão justamente desaguando aonde devem, né? E a música faz isso de maneira... Até me faltam palavras, né? É aquela maneira que eu expliquei anteriormente. Majestosa. Acho que essa era a palavra que eu estava procurando naquela hora. Majestosa. Ela entrega de maneira majestosa esses movimentos harmônicos, essas músicas clássicas repaginadas com uma pegada power metal, palhetado alternado o tempo todo, bateria com pedal duplo. Uma coisa importante também que vale mencionar no último refrão, que o André está cantando, dando a alma dele para a música, está realmente passando a mensagem, não só cantando as notas. Isso é muito importante. Se você não tem intenção quando você canta cada palavrinha dessa música, você nunca vai conseguir fazer um cover disso soar legítimo, cara. Por isso que é tão difícil. Tem tanto cover no YouTube, mas a maioria é... Eu só vejo os caras preocupados com a técnica. Ninguém tá realmente focado... O que você realmente tá falando? Qual que é a mensagem que você tá passando? O André, quando ele cantou isso, ele tava imbuído dessa imagem. Eu acho que isso é fundamental. Você consegue perceber quando você ouve a intenção sendo falada. Se não fosse assim... Se não fosse assim, não teriam... diferenças quando uma pessoa fala uma coisa com uma intenção e quando a pessoa fala com outra intenção. Você percebe o que a pessoa quis dizer pela intenção, não pelas palavras. Não é a forma que vai definir a intenção da pessoa. Assim, na verdade, é a forma, mais a forma, não a forma da palavra, mas o que passa na cabeça da pessoa, a energia, o olhar. Claro que o olhar não é transmitido aqui, mas auditivamente é possível perceber. Auditivamente, eu posso garantir para você que auditivamente é possível perceber quando há intenção. Mesmo que você não me veja. A dublagem é isso. A dublagem é basicamente isso. Você tem que transmitir uma imagem com a sua palavra, basicamente. E dubladores ruins não conseguem transmitir a mensagem de maneira tão eficiente quanto dubladores muito bons, que entendem o subtexto que está na mente ali. O André sabe o subtexto, além da técnica vocal. Isso faz dele um dos maiores músicos que já pisaram na terra, basicamente. Porque isso é uma coisa que não se aprende. É uma coisa que se desenvolve com muito esforço, mas que não pode chegar alguém e falar: ah, se você fizer isso, você vai aprender. Não, é a vida. A vida ensina esse tipo de coisa. É uma pessoa que viveu, uma pessoa que buscou, uma pessoa que realmente é apaixonada pelo que faz, que consegue, de fato, transmitir isso. Que você pode até ter, mas ainda tem a barreira de transmitir. Que por mais que você tenha isso na sua cabeça, talvez você não saiba como transmitir, e o André sabia até como transmitir. Quer dizer, é uma coisa que leva etapas, e ele chegou nisso novo. Ele chegou nisso muito novo. É claro que qualquer um pode chegar se dedicar. Eu não estou falando que é impossível. Eu estou falando que é um diferencial interessante a ser considerado quando você ouve Carry On. Eu espero que isso faça sentido para vocês. Eu não sei se vocês pensaram muito nisso. Eu acho que eu falei bastante coisas, bastante detalhes da música. O vídeo já tá com 19 minutos ali de gravação. Que mais que eu posso falar pra vocês? É isso, cara. Importante. O refrão tem os pratos mais acentuados. A frequência aguda fica muito mais pegada no final da música. E eu acho isso interessante, porque isso realça também o vocal. Todo o arranjo, todos os instrumentos, quando combinados ali naquele último refrão, você tem um verdadeiro clímax da música, aquela modulação. O que acontece naquela modulação também de interessante? O sol vira o lá, na verdade, vira o quinto grau. Antes ele não era? Bom, eu não sei. Eu sei que o lá acaba se tornando um acorde mais agradável dentro do campo harmônico do que antes. E é como se você tivesse finalmente alcançado aquele lá maior que você estava esperando antes. Não vira lá maior. Ela modula um tom acima de lá menor. Ou seja, si menor. Si bemol menor. Mas o lá maior, nesse contexto... De si bemol menor, ele fica... O lá, na verdade, a nota, ela fica mais resoluta.
e menos tensa. Não sei se faz sentido. Vai vir uma sétima maior, né? Bom, na minha opinião, toda a melodia que foi construída antes se resolveu quando teve essa modulação. Por mais que o Lá maior não tenha se tornado a tônica, ele sempre quis chegar e chegou próximo, na verdade. Chegou bem próximo. Chegou na sétima maior. E fosse mais um menino, semitom ali, ele chegava. E eu acho que é isso, né? A luta é eterna. Você vai caminhar em frente pra sempre. Por mais que você não chegue lá, continue caminhando em frente. É a mensagem da música. Faltava meio tom. A música continua caminhando, o Angra continua fazendo música, as bandas continuam fazendo música, todo mundo continua caminhando. Acho que essa é a mensagem. Não adianta você achar que acabou porque a música acabou. A música, inclusive, acaba com uma pergunta, não acaba no acorde tônico, acaba no quinto lá, no quinto grau. Então, é isso, cara. Não chegou no Lá, mas continue andando, que um dia, talvez, você veja o Lá maior e só por vê-lo você já vai ficar feliz. É isso aí. Falamos da Carry On, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve. Eu nunca peço isso, mas tudo bem. Às vezes é interessante fazer esses pedidos. Quem sabe alguém ouça. Tamo junto. Qualquer coisa, recomende, comente, sugestione, critique, opine. Você é livre pra falar o que bem entender no meu canal. Aqui não tem censura, beleza? Tamo junto, pessoal. Vamos lá.